agora. Ai, jamais. Oi. Ué, não sei que hora que eu vou não. Tem hora não. Tá bom. Tá. Doidinha atrás disso. Certo. Aí deve que dá, né? Eu arranjo sim, quando eu chegar aí eu já passo assim, olha. Ah, com Deus. Tá bom, certinho. Carlos, assim é mais fácil pra caçar, né? Assim é mais fácil pra caçar. Cachorrada vai no rolê. Ei, cachorrada, hein? Tá só beliscando, hein?